Salve galera, beleza? Tranquilidade? Matheus aqui de novo na voz. E hoje, galera, eu trouxe pra comer com vocês esfirra aberta caseira de frango com catupiry, esfirra aberta de Nutella com morango. E também trouxe ele, um cara que tá sempre com fome, que é o meu irmão Lucas. Salve galera! Agora eu vou mandar o salve da galera do canal. Salve! Thiago Santos, tamo junto, irmão. Salve, Anjo Caído, tamo junto, irmão. Salve, Lívia Alves, tamo junto. Salve, Cauã Soares, tamo junto. Salve, Cauane Coguta. Desculpa a demora, hein? Tamo junto. Salve, Samuel Rodrigues, tamo junto, irmão. Salve, Bela, tamo junto. Salve, Sérgio Henrique, tamo junto. Salve, Gustavo Moraes. Salve, Avembu, tamo junto. Salve, Nalanda, da Argentina, tamo junto. Salve, Abizin, tamo junto, irmão. Salve, Daniel Xavier, tamo junto. Salve, João Lucas de Bento Gonçalves, Rio Grande do Sul, tamo junto. Se o seu salve não tá nesse vídeo, no próximo ele tá. E assim por diante. Não fiquem bravos comigo. Todo mundo que pediu salve vai receber, beleza? E pra fechar a parada, se inscreva no canal, deixa o like pra ajudar o canal. Galera, de coração, na humildade, bora me ajudar a bater nesse vídeo. 1.200 likes, de coração, bora me ajudar. E pra fechar mais ainda, me segue no Instagram, me dá uma força lá no Instagram, MatheusASMR21, beleza? Me ajuda lá. Galera, eu fiz aquela parada. Seja membro. Quem quiser colaborar com o Matheus, tá aí, ó. Seja membro do canal. Bora comer então. Esfirra de frango com catupiry de Nutella. Bora. É isso aí. Pera aí, garoto. Pedindo, meu irmão. Tá aí o bichão. Bora então. Bora que eu tô com fome. Você tá com fome? Oh, tô morrendo de fome. Então bora.
Fique à vontade, pode comer tudo. Posso analisar? Posso? Pode. É o fim, galera. Quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal, compartilha o canal. E galera, não custa nada, me siga no Instagram, @mateusasmr21, beleza?